Fala rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Três pontos na área, dia de jogo do Atlético, vocês já sabem, a gente tem nossos quadros, a gente tem o um Como Eu Escalaria e tenho um verdades sinceras, né? Dez verdades sinceras sobre as partidas desta vez, Atlético Mineiro versus Atlético Paranaense. Muita gente pode achar que é o clássico da cidade de Atlético, mas não. Um é lá de Belo Horizonte, outro é aqui de Curitiba, e a gente vai trazer. Verdades que, cara, eu acho que vão dar uma noção muito legal do que vai ser o jogo, beleza? Então eu vou pedir pra você se inscrever no canal, deixar o like, ajudar a gente comentando no vídeo. Pô, eu gostei mais da verdade 5, eu gostei mais da verdade 10, verdade 10, deixa eu ver qual é, é muito maneiro. E depende de você, torcedor. Depende de você. Eu tô com o roteirinho aqui na minha frente. Então, dessa força, mandar um abraço para os nossos patrocinadores: Evolução Pisos, a melhor loja de pisos de todo o Paraná. O link está na descrição. Se você está dentro de um projeto que está reformando, que está revitalizando um negócio, um escritório, a própria casa, um sítio. Uma casa de praia, cara, opta pela evolução piso. O serviço dos caras é incrível. A variedade de serviço dos caras é incrível. Vale muito a pena. Garanto a vocês. Tem o United Gym, que é a Academia de Curitiba. Não é qualquer Academia de Curitiba. É a Academia de Curitiba. Fica ali no bairro de... Água, verde e, cara, tem projeto social muito legal. Se você tá buscando um projeto para ajudar como professor é, de alguma luta, psicólogo, sabe? Ou também, se você quiser malhar, se você quiser lutar, os caras estão à disposição. E, obviamente, a KTO que é a nossa parceiraça, é a nossa patrocinadora, Master. E, velho, eu se fosse vocês, entrava ali e fazia uma postinha no Atlético, tá ligado? Fazia uma postinha no Atlético e mais, digo, digo. Se tiver um mercado de cartões abertos, como eu sei que a KTO sempre abre, apostaria num cartão do Pedro Henrique jogando contra o ataque rápido do Atlético Mineiro. Então, deixa like, se inscreve no canal, tudo muito importante. Bora para as verdades. Seguinte, verdade número 1. Um, Dar uma resposta contra o Galo é mais importante para a confiança do que para a tabela. Por que eu acredito nisso? Óbvio que é importante, o Atlético venceu. O Atlético tomou uma trauletada inacreditável no primeiro jogo, precisa reagir dentro do Campeonato Brasileiro. Só que, quando a comissão técnica, a diretoria do Atlético, senta antes do campeonato para entender quais são as verdadeiras perspectivas do Furacão, eu tenho certeza absoluta que o jogo contra o Galo é um jogo que se olha e fala o seguinte: tá, tudo bem, a gente quer ganhar em casa, mas é muito difícil ganhar em casa sabe, então é um jogo que a vitória é um pouquinho mais do que a expectativa, e sempre superar a expectativa é algo muito bom quando você, por exemplo, pega um Cuiabá em casa e perde, você tá entregando menos que a tua expectativa, então naturalmente você vai ficar frustrado, mas quando você entrega mais, a confiança vem duas vitórias seguidas, sabe um novo treinador, o fator novo que o Atlético conseguiu trazer para a sua temporada foi muito importante que é o Fábio Carilho, sabe então assim para a confiança do time vai ser fundamental ganhar um time forte. Por enquanto o Atlético nos seus principais jogos perdeu o Palmeiras, por exemplo, sabe, empatou e perdeu. Quanto tempo o Atlético não ganha de um time do nível do, do Galo, Flamengo? Acho que foi o um 3 x 0 contra o Flamengo. Então a gente precisa se acostumar a vencer esse tipo de jogo, vencer esse jogo grande, sabe, até mesmo para se encaixar nessa primeira prateleira do futebol brasileiro, do campeonato brasileiro. Beleza, minha rapaziada? Número 2: Este jogo está longe de ser fácil. Enfrentar o um Atlético Mineiro nunca é fácil. Jamais estaria aqui menosprezando o Galo. Mas o Carille sabe como ganhar? Porque aí a gente vai entrar um pouquinho no contexto tático do jogo. O Galo é um time que, até pouco tempo, até o meio para o final da temporada passada, também era um time de transição. Muito apoiado na força e na capacidade do Hulk de chegar na frente dos adversários. Mas o tempo foi passando, o trabalho foi se sofisticando, os jogadores foram se conhecendo mais, então é um time que se sente à vontade, é, afu, é, botando o adversário contra as cordas, num ataque mais posicional, ocupando o campo adversário do time. Só isso aí já é muito difícil, Gago galo. Mas a partir do momento que a gente tem pelos lados, Coelho, e pode ter Vitinho, pode ter Canóbio, pode ter Vitor Roque, pode ter Pedro Rocha. Tem muita força de transição pelos lados, inclusive com os laterais que fizeram belas ultrapassagens no jogo contra o The Strongs. Orejuala pela direita, Abner pela esquerda e por dentro também com o seu Urugu Moura. Eu vejo um Atlético muito apto a encaixar no contexto do jogo, que é o seguinte: pô, minha gente, a gente vai jogar um jogo de transição, a gente vai jogar um jogo de contra-ataque, tudo bem, perfeito. Eu sei jogar esse jogo, eu sei encarar o adversário. Que vai martelar, martelar, martelar. Eu vou proteger essa área aqui, pressionar o portador da bola, roubar essa bola e jogar em profundidade para os jogadores de mais velocidade chegarem primeiro que os adversários. E a partir daí a gente começar a desenvolver jogo, sabe? Então vamos lá. Número 3. O Atlético melhorou muito mais que o Galo desde a final da Copa do Brasil. Acho isso, acho isso um status muito importante, cara. Um insight muito importante. Porque muita gente pode ainda estar com trauma da Copa do Brasil, né? Foi uma, como eu falei, foi uma trauletada muito grande, uma trauletada muito considerável. E, e desde então, a gente não conta mais com Canezinha, a gente não conta mais com Mingote, a gente não conta mais com Jaderson, enfim. Vários jogadores que eram peças utilizáveis na temporada passada, deixaram o time e chegaram jogadores de um nível muito maior. Então o próprio Atlético Mineiro vai tomar um susto. Vai encarar um Atlético mais completo, vai encarar um Atlético mais forte, vai encarar um Atlético capaz de competir, sabe? Com o Quid, com o Canobi, com o Marlos, com o Vitor Roque, com pô, com mais gente, com o Pablo, com o Gomoura, com o Brian. É um novo Atlético, um Atlético muito diferente da temporada passada. E se o Atlético Mineiro melhorasse o, o proporcional do, do, do que a gente melhorou, eles teriam uma seleção, né? Porque o Galo já era muito forte. Mas o, o, o Atlético Paranaense, o nosso furacão, ele melhorou. Muito e de verdade. Número 5. Não, número 4. Número 4. Muita expectativa alta pela sequência de Terence com Carilli. Terence que fez um jogaço é, contra o The Strongest, jogando mais como um segundo atacante, entrando muito na área, trabalhando bem nessa entrelinha, recebendo a bola de costas em vários momentos, esperando o time chegar, sabe? Buscando diálogo, explorando a profundidade, fazendo um dois com as pontas, partidaça do Terãs. Inclusive, a gente fez uma análise muito legal do Terãs contra o The Strong E fica aquela expectativa, né? A gente viu um Rodriguinho que joga de maneira muito parecida com o Terãs voando com o Carilho. Então, a expectativa do de continuar potencializando o jogador nessa faixa de campo, sabe? Número 5. Ainda não é jogo pra gente testar Marlos e Teran juntos. Eu sei que existe essa expectativa, eu sei que existe essa vontade por parte da torcida, mas eu acho que precisa ser um jogo mais acessível, um jogo de menos transição, um jogo de menos combate físico, sabe? Porque vai chegar o momento, vai chegar o momento de né? a gente ter Marlos e Teran juntos. Mas não precisa ser correndo, não precisa ser na ansiedade. Sabe? O, o próprio Carilli lembrou de Jadson e Rodriguinho, que foi um esquema, foi uma mobilização que aconteceu só no final do campeonato. Então, ele deixou claro: pode acontecer, não necessariamente vai acontecer a curto prazo, sabe? Número 7. Não, número 6. Ter o Coelho, Vitor Roque e Vitinho faz com que o jogo de transições do Atlético tenha muita força. Jogo pelos lados. Protagonismo dos pontas, sabe? Inversão para pegar o ponta não um contra um. Botar o ponta na velocidade, sabe? O Galo tem o Mariano no lado direito e o Arana no lado esquerdo. O Mariano já é um lateral mais experiente. A própria zaga do Galo não é uma zaga tão rápida, sabe? Eu lembro muito do gol do Palmeiras, que eliminou o Galo da Libertadores, quando botaram o Gabriel Veron, um jogador de muita velocidade, que eu acho que pode até ser comparado com o Vitor Roque, para disputar com o Natan Silva. O Palmeiras se deu muito bem nessa movimentação. E quem sabe o Atlético não pode se dar muito bem. Nesses jogadores que conseguem recompor muito bem e atacar espaço como poucos. Levar o time pra frente tem escape, né, cara? Quando você vai jogar com um time melhor que, que o seu, é necessário que você tenha escape. É necessário que você tenha essa capacidade de chegar ao gol adversário. De, de ter alguns momentos de respiro também, né? Tá sendo atacado, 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 atacado. Um jogador desse de velocidade pode receber essa bola... Dominar no campo adversário, esperar o time todo chegar, fazer o seu time aguentar um pouquinho das porradas. Eu não duvido nada o Atlético Mineiro martelar, martelar, martelar. Aí vai também entrar em consideração nossa capacidade de se defender, nossa capacidade de transicionar rápido. Número 7. Já é importante para o Vitor Roque ficar no banco. Vitor Roque relacionado, existia muito mais expectativa de entender se ele ficaria no, no time principal ou no sub-20. Cara, ele já mandou o Vitor Roque para o jogo. Isso aí eu já acho importantíssimo. Mas se entrar em campo, vai ser legal para todo mundo, menos para o Galo. Porque vai ter expectativa, mano. O histórico vai bater. Sabe, o Vitor Roque naturalmente vai querer jogar bola contra o Atlético Mineiro. Isso aí eu não tenho dúvida nenhuma. Então, assim, o Vitor Roque é um jogador que traz um elemento legal, traz uma história legal para o jogo. E é um jogador com muita qualidade técnica também. Não é só uma boa história. Ah, tá vindo do Cruzeiro. Não, é um jogador com muita qualidade técnica. Um contra um forte. Sabe jogar na área. Já marcou gol contra o Galo na temporada. Então o histórico é bom. Então na expectativa pra gente ver o Vitor Roque. Número 8. Pedro Henrique jogou menos que o Lucas Schalter e o Mateus Matheus Felipe nos últimos jogos. Contra o The Strongest. Matheus Felipe jogou mais que o Pedro Henrique. Na minha opinião. Matheus Felipe construiu melhor. Foi o líder em rebatida. A partidaça do Matheus. Contra o São Paulo. E contra a equipe do Caracas, eu achei as partidas do Lucas Halter melhor. Então você tem dois jogadores melhores que o Halter, dois jogadores melhores que o Pedro Henrique. Então por que você não tira o Pedro Henrique, irmão? Por que você não tira o Pedro Henrique? Essa necessidade absoluta de, de um Pedro Henrique titular é um negócio que me incomoda consideravelmente. A gente tem zagueiros mais talentosos, a gente tem zagueiros dando uma resposta melhor. Então eu gostaria de ver o Pedro Henrique no banquinho. As últimas duas verdades, tá? As últimas duas verdades. O rumor e o Brian foram bem no último jogo. Con Todos concordam, principalmente o senhor Hugo Moura. Mas o retorno de citadinha é importante demais para o elenco. Por quê? Porque o Cita é um cara mais forte fisicamente para esses duelos contra um meio, por exemplo, contra o do Galo, que é um meio muito físico também, com o Jair, com o Aranha, com o Zarate, enfim, sabe? Ele é um cara muito forte nas transições de recuperar, acelerar, recuperar, acelerar. Foi assim que o Citadinho saiu de um meia, meia boa, com é um meia que não ajudava tanto, para um volante de qualidade que já entregou muito para Atlético, já entregou demais para Atlético. Então vejo o Cita é, com uma relevância e com uma importância muito boa dentro desse cenário, sabe? E o número 10 é o seguinte, carilismo. Mais o time talentoso que o Atlético tem, mais a Arena da Baixada, tem tudo para ser um casamento perfeito. Então, quem puder ir à Arena da Baixada, vá à Arena da Baixada, cante, apoia. A gente já viu contra o de Strongers como a Arena da Baixada fez a diferença, foi extremamente importante para a nossa vitória. E lembra das grandes campanhas do Atlético, 2018, 2019, 2004, 2001, 2005. A arena sempre foi um diferencial. Eu sei que os preços são altos, eu sei que a acessibilidade do estádio não é boa, mas a partir do momento que todos que podem estarem na arena, a resposta vai ser outra, e eu tenho certeza que motiva demais o time. O Carilli já chegou falando da torcida. Os jogadores não param de falar da torcida. Torcida do Atlético é muito forte, gente. Torcida do Atlético é muito forte. Às vezes o clube não consegue admitir isso, mas é forte demais. Valeu, rapaziada. Tamo junto e é nóis. Obrigado pela moral de sempre. Vocês são incríveis. Abraços.